importante na vida é preciso estar em boas mãos. E com o seu patrimônio não é diferente. Tenha uma gestão eficiente no seu condomínio. Conheça a assessoria condominial da Real Contábil. Com agilidade, tecnologia e profissionais qualificados, nossa assessoria oferece as melhores soluções personalizadas para auxiliar o síndico na gestão do seu condomínio. Conheça nossos serviços, assessoria administrativa, financeira e cobrança, assessoria trabalhista, assessoria jurídica e muito mais. Todo o suporte à gestão de condomínios é feito por uma eficiente plataforma online. Com nossa assessoria, os condomínios tornam-se mais econômicos e organizados, proporcionamos maior tranquilidade e segurança a todos. Deixe seu condomínio em boas mãos. Vem para Real Contábil. A V8 reúne o que há de mais avançado em tecnologia de segurança. O produto ideal para proteção ostensiva de perímetros pequenos, médios ou grandes. Leitura facial. Com portaria remota ligada a uma central 24 horas, trazendo economia e segurança aos condomínios. Ligue para o telefone que está aqui em sua tela. Traga a tua casa, tua empresa, teu comércio, teu condomínio para a segurança da V8. Em Balneário Camboriú, segurança tem nome. V8 Monitoramento. Olá, bem-vindo a Homens, a única clínica especialista no público masculino de Balneário Camboriú. Nossa experiência começa aqui na nossa recepção. Nós temos o melhor atendimento, dando o resultado que você gostaria de ter. Após a sua ficha de anamnese, você vai vir para a nossa sala de relacionamento. Aqui nós vamos conversar qual que é o melhor tratamento. Essa é a sala que a gente vai deixar quem entrar aqui cabeludo ou muito mais novo. A gente tem protocolos de rejuvenescimento facial de 10 anos, gente, é incrível. E essa sala é pra quem não gosta de pelo. Sem pelo. Boa noite, galera. Sejam todos bem-vindos a mais um NutriShow Podcast, o podcast que te dá um show de conhecimento. E hoje estamos com uma pessoa grande, mas literalmente, o cara é grande, porque hoje a gente vai bater um papo com um atleta profissional de fisiculturismo. Para mim é um prazer tê-lo aqui hoje, porque antes mesmo de eu começar a querer competir no fisiculturismo, a estudar nutrição, eu já acompanhava o trabalho dele. É um bodybuilder conhecido em todo o Brasil e é um prazer estar aqui. Ele é educador físico e empresário. Quero agradecer a sua presença, Alan. Muito obrigado por estar aqui hoje. Cara, eu gosto sempre de começar aqui o podcast perguntando um pouco de você, como que você iniciou a sua carreira, né? O que te fez despertar essa vontade de ser bodybuilder. Então, o que você puder falar aqui para até mesmo, porque eu também não conheço, né, o seu começo. Uhum. E se alguém que estiver assistindo que vai, muito provavelmente, quer saber disso também. Cara, eu, primeiramente, para quem não me conhece, sou Alan, tá? Sou atleta Open da categoria, desculpa, sou atleta de fisiculturismo da categoria Open, sou atleta profissional. Eu comecei a treinar por causa que era muito magro, tá ligado? Uhum. Então eu me olhava no espelho e não me sentia bem com o físico que eu tinha. Então eu comecei a treinar por isso, tá ligado? E bem na real, mano, quando eu comecei a treinar, um camarada meu já treinava, o Diego Gomes. Eu cheguei nele e falei assim: pô, irmão, eu quero treinar, porque de todos os brothers que eu conheço, assim, tal, você é o único que treina e realmente tem um físicozinho já bacana. Então, queria começar a treinar. E acho engraçado porque ele olhou pra mim e falou bem assim: irmão, nós dois precisamos mesmo treinar, porque nós somos feios, somos pobres. Se nós não tiver um físico, estamos lascados, tá ligado? Parecia o Scarpelli, aquele que o Scarpelli falava. Mas era mais na zoeira, na piada, tá ligado? Sim. Foi por isso que daí eu comecei a treinar, irmão. E
depois de um tempo treinando, os resultados no início veio, né? Qualquer pessoa que está parado, nunca fez atividade física nenhuma, faz um pouco de atividade física e tal, tem os resultados. E depois deu uma estagnada no, nos meus ganhos, nos resultados e tal, mas também eu era aquele cara que não, tipo, não tinha conhecimento de treino, não tinha conhecimento de dieta. E daí que eu comecei a perceber na academia que os caras que levavam o bodybuilder mais a sério, que eram os atletas, tinham os físicos da hora. E onde você treinava já tinha atleta? Tinha, tinha onde eu, na verdade, assim, onde eu comecei a treinar, já tinha um fisiculturista, que era o André Morganti. E lá eu fui falar com ele e falei assim, irmão, pô, eu vejo que você tem um físico diferenciado, é diferente da galera geral da academia e tal, o que eu tinha que fazer, o que eu preciso fazer. E ele me chamou, falou assim, ah, cara, vai lá em casa que eu vou escrever pra você uma dieta e você faz, vê se vai te ajudar. Mas, esse, tipo, tu tá ligado como é que é, né? No fundo, assim, ele deve ter olhado... E é sempre aquela coisa, né? A gente vai atrás do maior, né? Da academia. Isso. Não importa se o cara é educador físico, se o cara é nutricionista, a galera vai seguir quem tem o shape, quem né? Quem tem o shape, não adianta. Cheguei lá na casa dele, ele escreveu, assim, num caderno de papel, uma folha de caderno. Não tinha nem... Não tinha WhatsApp, escreveu, nada, escreveu, né? Com caneta, assim, tipo assim, ah... Tipo, tá ligado? Tipo, ah, sai fora, moleque. Tipo, toma isso aí, vai sai fora, tá ligado? Aí escreveu, tipo, a dietinha e tal, mas certinha. O cara, pelo menos, escreveu um negócio que funcionou, tá ligado? Legal. Não foi de, tipo... Na maldade. Escreveu dietinha, tudo e tal. E sempre que eu ia treinar, ele dava uns toques na academia. Até, inclusive, depois, com o tempo, eu comecei a treinar com ele. Treinar com esse... esse cidadão que tá aqui também, ele treinava junto lá com ele na época. Legal. Aí a gente começou a treinar junto e comecei a fazer aquela dieta que ele passou pra mim. E meu físico foi respondendo, e foi melhorando, até que um dia ele chegou e falou assim, irmão, por que você não vai competir? Eu pensei, ah, não, mano, não tenho condição e tal, não tenho físico pra isso. Ele falou assim, pô, mano, tu já faz tudo que um atleta faz. E já tá secando, pô, continua secando e compete, mano. Faz uma estreia, vai lá pra você ver qual é que é e tal. E ele botou isso na minha cabeça. E eu fui competir daí. Isso você já tinha um tempo de treino? Quanto tempo? Uns 3 anos de treino. Sim. Já treinava assim. Já tinha ganhado quantos quilos aí nesse tempo? Cara, quando eu entrei eu pesava 76 quilos. E você é alto? É. Então, você tem quanto de altura? 1,88. Quando eu entrei, eu pesava 76 quilos e eu competi. Na primeira competição, eu cheguei no palco no dia da pesagem com 90 quilos. Pô, já tinha ganhado bastante peso. É, já tinha dado... E seco, né? Já tinha dado uma boa evoluída, assim, mas ainda era magrão pra competição. Mas eu me dei bem, graças a Deus. Qual categoria? Foi até 90, pela FBB. Na bodybuilder mesmo? Isso, na bodybuilder até 90. Sempre competiu só na bodybuilder? Sempre. Nem tinha outras categorias ou já tinha? Tinha a mens na época, tá ligado? Já tinha a mens. Mas não era algo que você se via assim competindo? Não, até porque assim, ó, eu vou ser bem sincero pra você, eu comecei a treinar com eles e o dono da academia na época falou assim, pô mano, tu quer ser fisiculturista, mas tu é muito alto, cara, tu não vai ter perna, vai ser difícil pra você ter perna. E aquilo ficou na minha cabeça, tá ligado? E eu fiquei, bom, mano, como o cara vai falar que eu não vou ter perna? Eu vou treinar e vou ter perna, tá ligado? Pegou no coração, o cara levou pro pessoal. Tá ligado? E aí foi o que aconteceu, mano. E foi o que mais desenvolveu no meu físico foi as pernas. E daí... Não, porque eu ia falar como não ter perna. Sua panturrilha é uma das maiores da academia, cara. Outro dia eu fui fazer um vídeo... pra postar nos stories, eu fazendo a panturrilha, aí você parou do lado, eu falei, porra, já era. Acabou o vídeo, cancelei, nem postei, mano. Minha panturrilha não era nada do lado. Só a sua e a do Catiano, são as duas maiores da academia. Pô, a do Catiano é imensa, mano. As duas. Não, eu nunca vi, cara, eu não sei nem como, é genética. Aí eu falo, como é genética? Porque, cara, hoje você postou uma foto de antes e depois, eu até... Ô Miguel, se tiver como postar aquela foto de antes e depois dele, eu separei a foto pra mostrar aqui pra galera Olha essa foto aí, cara. Pô, aquele estava. Você era bombeiro? Eu fui salva-vida por 11 anos. Salva-vida, isso. Isso. Pô, que legal, cara. E ali você foi no início da sua carreira? É ali. Antes de competir, né? Que você estava começando a treinar? Isso, porque em 2013 foi a minha primeira competição. Foi mais ou menos nessa época aí que eu conheci o André, conheci o Barba. Quantos quilos de diferença nessa foto aí? Ali eu tava com 76. E na direita? Ali já tô com 120, eu acho.
Pô, cara, é muito peso. E aí você fala, pô, isso aí é... Pô, cara, não é qualquer um que chega nesse tamanho, né? Digamos assim, porque se a gente vê... É, isso é falando até eu como que já competi, que trabalho como nutricionista, atendo muitas pessoas, né? Muita gente quer ficar grande, mas não adianta. Tu pode treinar, pode tomar o que for. Pra chegar nesse nível que você chegou, né? E quem te viu com aquele físico de antes, não vai falar que você teria 120 quilos um dia. Não. Eu falaria, pô, você não tem essa genética pra chegar. Mas aí é que tá, irmão. É, eu também não acho que eu tenha essa genética que você às vezes tá dizendo. Cara, eu treino há 14 anos. Sim, é muito trabalho duro, é né? É muito trabalho duro. E assim, mano, eu sou muito bitolado com isso, tá ligado? Sim. Desde quando eu comecei, eu já fui muito bitolado. Nessa época do salva-vida ali, dos bombeiros, eu tinha dois trampos, mano. Eu trabalhava 12 horas na praia e mais 8... Era 8 horas de segurança à noite. Então, irmão, eu praticamente... Um gasto calórico absurdo. Eu só trabalhava, mano. Eu chegava às 7 da manhã na praia pra trabalhar. Saía às 7 da noite da praia. Sendo que às 8 horas da noite eu entrava no segurança aqui em Itajaí. Morava em Itapema. Eu tinha que vir de Itapema até Itajaí ainda pra trabalhar. Você é nascido aqui em Itapema mesmo? Não, sou do Mato Grosso do Sul, Campo Grande. Então, por que eu trampava em dois trampos? Porque um trampo me sustentava minha casa, aluguel, energia, essas coisas, e o outro trampo era tudo pro bodybuilder, tá ligado? E mesmo assim, eu não deixava de treinar, eu não deixava de fazer dieta. Eu ia pro posto salva-vida, eu coloquei um forno, graças a Deus os bombeiros sempre liberaram isso, então eu coloquei um forno elétrico lá, então ali salvava minha vida, porque eu assava batata e frango e eu comia aquilo o dia inteiro. Então era batata, frango, da hora que eu acordava até a hora que eu dormia, eu não trocava o alimento. Bem basicão. Não, o pau pegava. Uhum. Meio-dia eu trocava o horário do meu almoço para ir treinar. Aí saía do treino, já voltava pro trampo, trabalhava, saía de um trampo, já ia direto pro outro. É, no trampo da noite, eu tinha que fazer cardio. Então eu aproveitava. Caraca, mas pô, só essa rotina já é um cardio. Mano, né? mas assim, só de estar ali o dia inteiro com um gasto calórico absurdo. Mas é tipo, é aí que eu te falo, eu sou tão bitolado que, tipo assim, irmão, se é pra me fazer cardio, não importa, mano. Sim. Não importa se eu vou deitar meia-noite e tenho que acordar às 3 da manhã pra fazer cardio, eu vou fazer. E essa é a mentalidade, entendeu? Né, cara? Então, por isso que eu falo assim, não é só genética. Sim. Entendeu? Tipo, eu acho que não é muito... Porque eu era um cara magro, tu viu na foto? É. Eu era um magrelo, mano. É, você é o que prova, assim, pra qualquer um que é possível, né? Claro que a gente não pode vender sonhos, né? Porque... Mas você mostrou que se a pessoa realmente quer, ela consegue. Ela se consegue. Ela quer atrás daquilo. Eu tento passar isso para as pessoas. Muitas pessoas vêm para mim e falam, ah, mas eu não consigo. Eu falo assim, mas não é que você não consegue, você não está nem tentando ainda. Você nem... Não é uma prioridade, isso, né? Porque assim, ó, se você realmente quer, você faz. É tudo na tua vida. Não é só no bodybuilding, não é só botar um físico. É tudo. Um exemplo, ah, eu quero ser médico. Irmão, se você não dedicar o tempo da sua vida para estudar, para se tornar um médico, tu não vai ser um médico. Com certeza. É igual o bodybuilder, mano. A não ser que, tipo assim, de cada 10... Vamos falar aí, de cada 10 nasce um com a genética privilegiada, que vai fazer meia dieta, vai fazer meio treino e vai ter um desenvolvimento de um físico absurdo, tá ligado? Mas não é todo mundo. Sim. Porque se fosse todo mundo, a grande maioria era shapeado, mano. Não, pô, é verdade? Com certeza. Cara, é legal conhecer esse lado também, você já é um vencedor. Só de estar me falando isso para saber onde você está hoje e... Não só físico, mas como profissional, pessoal, isso já é algo de tirar o chapéu. Valeu. Cara, legal. E, pô, é até muito interessante isso, porque também tem muita gente que olha e vai já até trazendo esse assunto, né? Já até lá, pô, os caras tomam o anabolizante e tal. Porque a gente sabe, no esporte fisiculturismo, né? Tem o uso, eu na minha rede social também, como nutricionista, também tento falar de uma forma pra galera entender que não é ou uso, porque a pessoa chega pra você e já pergunta o que você toma, né? Eu acho que a primeira coisa que as pessoas atrelam... É, a grande maioria da galera é assim, né? Tipo, quem tá fora do meio, né? Quem tá fora do meio. Ah, na verdade, assim, ó, até quem tá no meio. Quem tá no meio, quem ainda... É porque ainda... o cara já toma, quer dizer, o cara já treina, já faz a dieta, ele fala, cara, por que eu não tô no tamanho dele então, né? Isso. Então é alguma coisa que eu não tomo. Isso, mas essas dúvidas eu também tive no meu início. Quando eu iniciei, eu também tinha todas essas coisas na cabeça. Eu falava, eu achava assim, pô, mano, eu não tô bem porque eu não tomo uma suplementação tal. Eu não tô bem porque eu não tomo tal whey. Eu achava que... Ó, pra você ter uma ideia. Eu acredito que muita gente passa por isso até hoje, né? Principalmente a molecada que tá começando. Eu achava assim, ó, pô, mano, se eu tomo whey concentrado.
se eu tomasse o whey isolado, o bicho ia pegar. E não pega, mano. Aí um dia eu consegui, né, chegar todo mundo que tá começando a tomar, mas todo, né? Mundo. Mas isso daí, depois com o tempo, não é mais o suplemento. Aí é assim, ah, eu tomo o texto. Ah, se eu tomar Primabolan. Ah, se eu tomar Oxandrolona. Ah, se eu tomar não sei o quê. Ah, se eu tomar Trimbolona. Meu Deus, o dia que eu tomar GH, o bagulho vai pá. Não vai. Não vai, não adianta, não vai. Só vai se você fizer todo o trabalho. Sim. Aí vai. E o que eu tenho visto, cara, por mim mesmo, de como eu competi no Sardinha pela primeira vez, inclusive competi com um atleta seu lá junto, que eu acompanhei, eu acho que até na época lá na Overall eu te comentei, o rapaz que tava lá junto, no backstage. Qual deles será? Você lembra o nome? Não, o Moreno? O Moreno é o Jonathan. Isso, Jonathan. Uh-huh. Veio lá excelente junto. Atleta. E foi bom, foi minha primeira vez, então eu pude ver de perto o que é, só ter um pouquinho de noção do que é a vida que vocês têm o ano inteiro, né? Porque até hoje eu é de tirar o chapéu, porque passei ali por questões emocionais, mentais. Falei, cara, o atleta, pra fazer isso o ano inteiro, né? Tem atleta, claro, não fica, tem um período de off e tal, mas tem atleta que tá competindo uma competição atrás da outra. Falei, cara, o cara tem que ter um mental muito fortalecido, porque quebrar é muito fácil. A qualquer ponto, né? Você tá sempre no extremo. Eu tive um rompimento parcial do meu tendão do bíceps. Cara, primeira vez que eu competi, já tive esse azar, né? Agora eu tô na recuperação. Mas, então, e você vê, cara, não é só fazer a dieta e o treinar, né? Você tem que estar com o seu psicológico totalmente direcionado aqui para aquilo, porque qualquer briga que você tem com a esposa, qualquer coisinha que aconteceu na rua, já uma gota d'água vira uma cachoeira, vira uma tempestade, né? Uhum. Melhor dizendo. E aí você tem que saber lidar com isso se você quer ser um atleta de ponta. Então eu comecei até pensar assim, né? Claro que o trabalho duro, ele é o que vai te trazer o resultado, mas eu comecei a ver que tem pessoas que nasceram com esse sonho, né? Uhum. Que, cara, que não importa o que aconteça, não vai ser algo tão fácil que vai derrubar ela. Por exemplo, por que eu digo isso? Eu fiquei muito tempo fechado numa dieta, numa restrição. Quando eu saí daquilo, eu tive compulsão alimentar. Uhum. Conversei com atletas, muitos falaram que é meio que normal, entre aspas, ter isso numa primeira competição. Sim. Né? Você já passou por isso? Já. É, até você pode falar aqui um pouco daqui a pouco. Mas o que eu pensei é, o que você falou, né? Você tá 14 anos nisso. Mas se for ver, eu também entrei na academia há 14 anos. Mas eu não tô no seu tamanho. Então o que diferencia é que você conseguiu se manter constante por muito tempo. Por 14 anos? Exato. E é por isso que consegue chegar nesse resultado, né? Sim. Eu, quantas vezes eu parei, né? Porque simplesmente minha mente não aguentou. Uhum. Simplesmente porque cansei. Cara, né? Mas isso que você já passou, eu já passei por isso. Tipo, que nem você, aconteceu. O primeiro campeonato, eu fiz a dieta, tudo certinho, não errava, não furava, mas pós-campeonato, mano, eu tava competindo e já pensando o que eu ia comer depois. É. Pô, mano, isso aí não é mente de atleta. Então, eu demorei isso que eu, um pouco, isso eu demorei que eu fiquei um pouco pra aprender isso. Até porque eu nunca tive né, no início, quando eu comecei, nunca tive um coach que chegou pra mim e falou assim, não, irmão, atleta funciona assim, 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 assim. Não, os caras geralmente falam, não, agora na preparação você faz isso, isso e isso. Aí, beleza. Pós-campeonato, ninguém nunca chegou pra mim e falou assim, não, irmão, você tem que fazer isso, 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 isso. Eu fui aprendendo uma experiência e fui vendo. Mas mesmo alguém te falando, porque eu tava com um coach, ele falou, cara, isso acontece, mas, cara, é um negócio tão forte, parece que... Tanto é que eu falei, cara, eu não tenho controle sobre mim. Então, mas... É, você perde o controle. Não, eu concordo contigo, o cara fica... Mas se alguém chegasse pra mim e falasse assim, Alan, se liga, tu vai sair do campeonato, depois do campeonato vai te dar uma puta vontade de comer todas as coisas que você não comeu. Aí você vai começar a comer, vai te dar mais vontade. E tenta se controlar. Não, ninguém falou isso pra mim. A galera só falava assim, oh, mano, destrói, dá-lhe, dá-lhe. Tá, agora é sua vez, né? Agora isso, você aproveita, merece. Pô, tu merece. E acabava com o meu físico. Tipo assim, eu acabava com o meu físico em 3 dias. 4 dias, eu tinha rebote de nos primeiros campeonatos de 8, 10, 12 quilos. Caraca. Eu acabava com o meu físico. Hoje em dia... Agora eu acabei com o meu físico. Algumas pessoas hoje em dia, tipo assim, eu saio... Os últimos 4, 5 anos, geralmente eu saio do campeonato e até rola um estressezinho assim...
entre eu e minha... Familiar. É isso, entre eu e minha esposa, tá ligado? Porque, tipo assim, ela fala assim, pô, tu tá triste, não quer ir sair pra comer... Tipo assim, você tá comer triste um porque você não quer comemorar. Daí eu falo assim, não, é diferente, eu não tô triste. O fato de eu não querer sair pra comer depois do campeonato, tipo uma pizza, alguma coisa e tal, com a galera, ou comer... Não quer dizer que eu estou triste, é porque eu sei o que eu vou passar depois. É. Eu não quero ficar com azia, eu não quero ficar com rebote, eu não quero jogar meu físico fora. Então o que, que geralmente eu faço? Eu saio do campeonato, eu continuo na dieta. Eu saio do palco, eu continuo com arroz, tilápia, e vou indo, e mantenho, cara, eu vou mantendo por mais uns 10 dias, 12 dias a dieta, sem sair. Daí depois eu vou subindo os carbos, pá, pá. E isso, depois que eu comecei a fazer isso, eu percebi que o meu físico evoluiu muito mais. É a dieta reversa, né? Isso aí. Isso. Voltando aos poucas calorias. Isso, vai voltando, vai enchendo o físico de novo, sem acumular tanta gordura e tal, e sem ficar zoado, né, mano? Mas aí que tá. Conseguir fazer isso, que é a parada de você ser forte mentalmente. Se você quer ser atleta, você vai ter que fazer isso. É, exato. Senão, meu guerreiro, ó, senão a porta tá aqui, tu desce da frente. Exatamente. Entendeu? É o que eu. Porque isso que eu fiquei pensando. Eu falei, cara, beleza, eu sei que tem que fazer isso. Mas a partir do momento que eu passei a coloquei ali o doce na boca, né? O cookie, o donut na boca. Uhum. Cara, você... É, parece o cara que surta. O cara surta. Parece que assim, surta. Fala, meu Deus, faz tanto tempo que eu não como isso. E aí você, eu cheguei num ponto, cara, eu nunca tinha passado por isso na minha vida, né? Só que eu já fui obeso no passado. Uhum. Então assim, acredito muito que tem essa, uma relação. Comecei a estudar mais sobre nutrição comportamental também, né? Não posso falar nada com convicção, mas acredito que tenha muito uma questão também com relação ao histórico. Por exemplo, você nunca foi um cara gordo, né? Obeso, nem nada. Desculpa, mano. Perdão. Imagina, nunca, você não, nunca não, foi obeso. Obeso, não. Então, e por exemplo... Já fui gordinho na infância, assim, mas não obeso. Sim. Por exemplo, eu percebo que acontece muito com pessoas assim... Por exemplo, que nem eu, que já fui obeso. Já tive um problema, digamos, alimentar com doce. Uhum. Então, isso me trouxe à tona no pós-competição. Entendi. Né? Então, pra mim, se tornou uma coisa mais difícil. Eu conheci outras pessoas que não têm tanto isso. Né? Às vezes chega nessa restrição, depois passa a comer mais, mas não tanto com o doce, por assim. Exemplo. Então eu também vejo que tem uma questão em relação também o passado do cara. Mas é aquilo que você falou, se o cara quer muito se tornar um atleta, né? Isso, o cara, né, tem que tentar de alguma forma sair daquilo. Desculpa, falei. Não, desculpa, pode continuar. Eu ia falar que apesar que foi o que você comentou, a experiência, né, que o cara tem de competir mais de uma vez vai trazendo Vai trazendo essa maturidade. Isso, né? Vai trazendo esse feeling, o cara vai se conhecendo, vai vendo como é que o físico vai respondendo, aquilo que funciona. Pô, mas é ruim, cara. Eu passei pelas trevas ali, não queria sair da cama, tipo, eu fiquei meio depresso mesmo, sabe? Irmão, e você não é o único, e geralmente acontece com vários atletas, já aconteceu comigo também. É que eu não me deixei entregar, tá ligado? Porque senão... E tem pessoas que se entregam. Pessoas que, um exemplo, compete, fica com puta físico, pós-campeonato cai. Nessa, né, não aguenta segurar a pressão do negócio, cai, dá um rebote absurdo e nunca mais volta a ter um físico bom, acaba, se entrega e desiste de competir. Então, isso é o que eu tô tentando não deixar acontecer, né? Eu acho que, como eu tô bem envolvido, até mesmo como por ser nutricionista, eu acho que isso me ajuda a não me deixar entregar totalmente. Sim. Acho que uma pessoa que não é do meio, não trabalha no meio, ela acaba sendo mais fácil de se entregar. Mais fácil, pode ser. Outra coisa também vai muito também de categorias, certo? Tem categorias que o cara tem que entrar mais extremamente seco e no hard, né? E tem categorias que não precisa tanto. Pode então, ser. E quanto mais seco o cara chega, pior é o rebote, tá ligado? Cara, eu quanto saí... mais restrito for tua dieta, pior vai ser depois. E eu perdi 24 quilos pra competir. Então, assim, é muito peso, sabe? Leptina e grelina lá em cima, fome absurda. Imagina. Eu cheguei com glúteo fibrado. Nunca na minha vida tinha acontecido isso, né? Eu cheguei a 4% de gordura. Nunca, nunca. No máximo tinha chego na vida, era 8%. E fiquei pouco tempo e já saí daquilo. Sim. Então, foi isso que você falou também. É muito hard, né? E você vê que, às vezes, um cara na mens physique não precisa chegar tanto, assim. Não sei, né, cara? Depende. Tem uns caras muito secos também. Tudo depende, né? Porque assim, a gente tem que botar na balança também se é amador ou se é profissional, né? Uhum. Por exemplo, se é um mens físico profissional, os caras chegam do avesso. É, do avesso. Meu, tá ligado? Mas é assim, ó. O Neto falou, no guru, Toguro tá assim, nunca mais voltou. É verdade. Pior que é, o cara vai... E o pior que eu tô com essa barriga do Toguro, velho. Lascou, eu preciso sair dessa. Mas assim, ó. Quando o cara... Minha mulher só me zoou agora, velho. Tô lascado. Quando eu cheguei e me tornei
atleta profissional, eu também liguei uma chavezinha a mais na minha cabeça. Eu achei que eu já... Conta sobre isso. Eu achei assim, já sou pró, cheguei no pró e, pô, já fiz, tipo, tudo pra chegar aqui. Não tem como fazer algo a mais. E aí eu descobri que tem como fazer algo a mais. Tem, mano. O que é fazer algo a mais? É manter-se na dieta um período maior de tempo do que os outros atletas para poder ficar melhor do que eles. Tanto em off quanto em cut. Mas apesar que a sua dieta não é difícil, né? Pelo amor de Deus, eu fui falar com vocês, é hambúrguer e cookie todo dia, cara. É, aí tá bom demais, né? Mas vai fazer isso por semanas? Tem uma hora que o cara já não aguenta mais ver um hambúrguer na frente, talvez? No off, sim, mano. Quando sai do campeonato ali, que o Cris Aceto, né? Que é o meu coach. Eu até ia falar pra você isso. Comentar sobre o Cris Aceto, como é que é isso. Como que... Até a relação, porque ele é gringo, né? Você conversa com ele numa boa ali. Você fala inglês? Não falo inglês, mas a gente troca ideia no telefone. Então, o telefone ali é tradutor. Vai no tradutor. Pá, tudo ali, tudo flui, tá ligado? E pra quem não sabe, galera, o Cris Aceto, ele é talvez... Se não for o melhor, um dos melhores, eu considero ele o melhor. Pra mim, ele é o melhor, mano. O melhor coach do mundo de fisiculturismo. Já preparou grandes nomes do fisiculturismo. Eu já li livro dele. Cara, assim, você está com, pra mim, também é um cara referência, né? Que ele é nutricionista também. Então, pô, estar com um cara desse, só disso eu já digo que, pô, você venceu. Independente de qualquer coisa, né? Porque eu acho que não é qualquer um que tá com ele também, né? Sim, sim. É meio seletivo ali pra conseguir entrar no time, né? Ele meio que tem que escolher o atleta, né? Não, legal, cara. Não é muito o atleta que escolhe o coach, tá ligado? Uhum. É, então, nesse nível já é outra coisa. É, eu, graças a Deus, eu tenho que agradecer a Deus, né? Por ter dado a oportunidade de eu conseguir chegar até o Cris e ele aceitar trabalhar comigo. Tenho que agradecer o Eduardo Corrêa também, que fez essa ponte, que foi ele que me apresentou pro Cris. Que legal. Tá, então... É, o Eduardo Corrêa foi a vida toda ali passando com o Cris, né? É, praticamente. Isso, o Eduardo Corrêa, pra mim, cara, ele foi uma referência no esporte. Eu conheci o Eduardo Corrêa como atleta num campeonato de fisiculturismo que teve em 2014, se eu não me engano, aqui em Balneário. Eu cheguei no campeonato, juntei umas moedinhas pra poder entrar no campeonato, não tinha grana pra pagar nem entrada pra assistir o campeonato. E cheguei lá, olhei e vi ele, tá ligado? Falei, caralho, o tamanho do maluco de perto. Fiquei apavorado. Aí... Ele é baixo, mas ele não é baixo. Já fui, tipo assim, ele tem 1,70m. Não, eu sou baixinho também, tenho 1,65m. Mas eu fui do lado do cara, o cara parece um troglodita, velho. É porque ele é largo, né, mano? É preenchido, é cheio. É, mano, o cara é grande, cara, parece, tipo, ele não volumoso, é. Ele, mano, é baixo, mas você chega perto e fala, cara, o maluco é gigante, velho. Até eu acho que a estrutura é diferente, óssea até, né? Sim, sim. E daí nesse campeonato, irmão, esse barbudo aqui que tá comigo aqui, que é meu sócio, e o outro parceiro nosso que também é nosso. Aparece aí, ó, dá um oi pra galera pra ver aqui, você, ó. Ali, aqui, ó, vem aqui, ó. Vem aqui na mesa aqui. Aí. Ó, galera, esse barbudo aí, ó, nesse dia desse campeonato, ele e o outro parceiro, o Ralf. Eu falei pra eles, pô, mano, eu queria comprar o DVD do cara, mas eu não tenho grana e tal. E eles falaram assim, não, mano, vamos ali, a gente compra pra ti e tal. Comprar o DVD dele? É, o DVD do Eduardo, tá ligado? Eles compraram e me deram o DVD. Mas é o Like a Machine? Isso. Aí eu nem... Sério, mano, eu nem queria assistir mais o campeonato. Eu queria ir pra casa assistir o DVD, tá ligado? Pô, eu ficava olhando pro DVD na mão, assim, tipo assim, acaba o campeonato, quero ir embora, quero ver isso aqui, tá ligado? Quando eu cheguei em casa, mano, que eu assisti todo o Like a Machine... Eu profetizei isso, tá ligado? Sério, eu olhei pro vídeo e falei bem assim, um dia esse cara, que é o Cris Aceto, vai ser meu treinador. E um dia o Eduardo Corrêa vai ser meu brother e eu vou treinar com ele, cara. Que top. E eu profetizei isso e deu certo, mano. Então eu fiz amizade com o Corrêa, treinei com o Corrêa e o Corrêa me apresentou porque isso assim. E você mereceu isso também. Você não só profetizou. Mas o modo que eu dizer assim, pra mim, tá ligado? Eu profetizei isso, mas eu trabalhei duro pra chegar onde eu cheguei. Sim, tá, mas isso, cara, isso é uma meta que o cara bota na mente, né? Isso é importante, cara, porque assim como eu hoje, eu tô aqui também, não foi à toa. Sempre profetizei isso também, de estar com os melhores. Pra mim, você é um dos melhores bodybuilders do Brasil. Já te acompanhei, vi você competindo no Arnold, lá em São Paulo. Então, eu nem morava aqui. Então, é aí que tá, sabe? Eu morava lá em São Paulo ainda. Então, assim, eu também profetizei quando eu morava em São Paulo. Meu, quero um dia
estar em Balneário, quero estar com os melhores. E eu vou buscar isso, não caiu do céu. Sim, sim. Né? Então eu vim pra cá, me joguei, claro. Nunca tinha nem vindo visitar aqui. Lógico. Sabe? Então a gente tem que arriscar mesmo. E você fez isso também, cara, por isso que conquistou. Sim. Pô, que legal, cara. E até, gostaria que você até falasse também sobre hoje, até dos seus apoiadores da Horse, até porque hoje a Horse também, você é... Tá como atleta da Horse, né? Isso. Quer falar um pouco sobre isso, os patrocinadores? Cara, eu agradeço bastante o Hugo aí. Hugo, valeu, obrigado por estar no time, né? Fazer parte desse time. Pra mim, é da hora estar na Horse. A galera toda, o time todo é muito, muito sangue bom. Faz pouco tempo que eu entrei na Horse, não faz muito tempo. Eu acho que vai fechar 2 meses, mais ou menos. Tenho também um patrocínio, que é o meu patrocinador master, a King Pharma, desde 2016. Primeira testosterona que eu tomei foi da King Pharma. Enantate testosterona. Bateu. Continua tomando que vai ficar grande. Com certeza. Eu preciso voltar, né? Porque, cara, murchei pra caramba pós-campeonato. Ixi, enfim, história triste. A King Pharma também foi um... Cara, não tem nem como agradecer a King por tudo que eles já fizeram por mim. E, legal. Irmão, é inacreditável. O cara me viu. O cara me viu assim. E eu falei pra ele, pô, mano, queria ser atleta e tal. E o cara olhou assim e falou assim, irmão, ó, leva isso aqui pra você. E vai lá competir, tipo, meio... Te ajudou ali. Isso, tá ligado? Ó, vai lá, compete. Eu competi, eu ganhei o campeonato. No outro mês ele entrou em contato comigo e foi me ajudando, tipo assim, pra você ter uma ideia, a gente nunca sentou e falou assim, ó, vamos fechar um contrato e assinar, não, mano. E ele nunca, a gente acreditou no potencial. Não, ele só me ajudou o primeiro campeonato, no segundo ele falou assim, ó, vou te ajudar de novo, e foi indo, e a gente tá até hoje, tá ligado, junto, então eu não tenho nem como agradecer toda a ajuda e o apoio que a King já fez pra mim, tá ligado? Legal, cara. Pode falar que esse shape construído na King. Esse shape foi construído na King. Eu queria até, se você puder também falar sobre protocolos, assim. Falo também, mano. Abri a caixinha aí. Vai ser a primeira vez que eu vou estar falando disso aqui no... Porque você é o primeiro bodybuilder que eu trago aqui. Pode crer. Tá? A minha ideia é trazer mais bodybuilders, claro, do meio, assim, e influentes e importantes assim como você. Sim. Né? E a ideia é trazer, abrir sobre, né? Aqui o podcast não é só sobre bodybuilder, é tudo que tange o meio fitness. Então a parte de nutrição, trago profissionais aqui também. Sim. Mas quando vier bodybuilder, tem que falar sobre, né? Tá certo. Que é o assunto que a gente quer saber também. A gente sabe que não é construído nisso. A grande maioria da galera, 90% da galera tá assistindo o podcast esperando isso. Só quer saber disso. Na hora... o único corte que vai sair vai ser a parte da parada. Da parada. Porque... Mas... Pode falar. Desculpa, mano. Só te cortando. Só queria terminar de agradecer. Agradecer outro patrocinador também, que é a Life. Que é a loja de suplemento desse barbudo aqui. Pô, também, legal. Mano, que desde quando eu Life Hard. Desde quando eu comecei, eles também, cara, sempre me apoiaram, sempre me ajudaram em tudo, tá ligado? Sempre me deram maior força. E hoje a gente tem um estúdio junto, que também a galera, a equipe toda lá do estúdio da Life me ajuda, me apoia, tá ligado? Tipo, o Alan tá em preparação, pô, mano, vamos ajudar o cara, vamos trocar o horário, vamos, entendeu? Top. Isso é muito bom, mano. Que legal, cara. Top. É da hora essa parceria de vocês, que eu vejo vocês sempre treinando juntos e tal. Inclusive, me conta um pouco sobre essa parte do treinamento. Você me contou, mas eu quero que você conte, né? Galera, que a gente treina, como é a parte... O que o Chris faz, o que o Chris não faz. Tá, vamos lá então, pra não ficar, a galera não ficar confundindo. O Chris Aceto, ele é o meu coach, tá? Então ele faz toda a direção, tipo assim, ele monta a minha dieta, o protocolo hormonal, ele dá o direção do treino, tá ligado? Tipo assim, o volume de treino, como é que ele quer que trabalha, qual é a parte da musculatura que ele quer que dê mais ênfase, entende? Tipo assim, ó, Alan, vamos trabalhar mais posterior de perna, mais glúteo, menos quadríceps, mais braço, mais costas. Entendeu? É o head coach, né? Que a gente isso. Fala. O coach isso. Cabeça ali. Isso. E daí, a Karina, minha esposa, ela monta o treino pra mim. Legal. Certo, até ia falar isso do outro que você estava falando, assunto que você falou, chegou a falar de família, que eu ia falar, o bom é que você tem uma esposa que também é atleta. Sim. Então isso muda muita coisa, né? Porque assim... Bastante. Né? Porque quem vive... Porque era isso que eu ia falar também, uma dificuldade do atleta. É viver
né? Uhum. Com pessoas que não são atletas. Sim. Que acaba impactando, influenciando no, se a pessoa não for atleta, ela pelo menos tem que apoiar o atleta, né? E tentar entender o que a rotina do atleta, né? Sim. Pra poder se apoiar. É, porque, né, foi um desafio, falando pessoalmente, tanto pra mim quanto pra minha esposa, pela primeira vez. Uhum. Né? Ela namorando alguém que, tecnicamente, um bodybuilder, que tá ali. Sim, sim. E eu também, primeira vez, morando com alguém, casado ali com uma mulher e passando por uma preparação. Então foi algo que foi o que determinou: vamos ficar junto ou não vamos. É, isso é verdade, cara. No final. Se a mina aguentar o cara do início até o final da preparação. Tá ouvindo, amor? É, já era, mano. Pode casar com essa mina. Ah, agora foi, cara. Depois que eu comecei a comer o carboidrato, o sorriso sai aqui, ó, de boca a boca. Já era, mano. Já era. Pode casar que ela vai te suportar pra sempre, tá ligado? Aí, mas mozão, é o contrário também, tá, mano? Os caras aí que é casado com as minas que compete e não compete, os caras que aguentam também as mulheres, porque as minas também pira, mano. Pira até um pouco mais do que o homem, né? Parte hormonal ali mexe mais na cabeça. É, você pode estar mais. Saber mais sobre isso. Mas é de boa. Graças a Deus, a Karina é muito suave, tá ligado? Uhum. Tipo, não, eu vejo vocês juntos ali treinando, vocês se apoiam, se ajudam. Isso é bem legal de ver. E a gente reconhece como os dois competem, né? Então a gente sabe, tipo, eu chego pra ela, tá tudo bem, amor? Ela fala, não, hoje eu tô irritado. Então, posso comentar tá irritado, uma coisa aqui, que eu vi uma vez ali na academia de vocês dois? Que é legal que eu até cheguei pra comentar com minha esposa, pra você ver, né? As pessoas estão vendo tudo, cara. Todo mundo observa tudo, né? Então isso a gente tem que ter... Exato, principalmente... Você, que é conhecido, talvez eu acho que o mais conhecido ali na academia, né? Nessa questão do bodybuilding. E tem agora aquela banheira de gelo, né? Uhum. Aí um dia eu fui lá ver, aí você e ela. Só que eu ia lá ver alguma coisa, eu acho que era pra falar com você. Uhum. Só que aí eu vi você tava, tipo, ela tava na banheira. Ela tá assistindo? Tá, provavelmente tá. Ela tava na banheira e você tava, tipo, só mais um pouco, amor. Tipo assim, fortalecendo, uhum, sabe? Sim, entrando sim na mente dela, ela lá passando mal ali, quase, né? Uhum. Porque o negócio gelado pra caramba. Eu achei legal pra caramba ver isso, sabe? Mas é isso, a gente é assim o dia inteiro, tá ligado? Desde a hora que acorda até a hora que vai dormir, um apoiando o outro, o tempo todo, tá ligado? Isso é da hora, foi isso muito admirável, cara. Assim, muito... gostei de ver, assim, a relação de vocês, sabe? Mas tem que ser, mano. Porque, assim, ó, tipo, é um casal, tá ligado? É um só. Então, os dois estão trabalhando por um objetivo só. E o legal é que vocês dois têm o mesmo objetivo. Isso, cara. Então, os dois têm que se apoiar de todas as formas, tá ligado? Top. Como conseguir. Desculpa, só voltando para não ficar... Com certeza, eu que te peço desculpa. Para não ficar o assunto pela metade. Então, tipo assim, ó. O Cris cuida da dieta, a parte hormonal, né? Volume de treino. A Karina, minha esposa, ela monta o treino para mim. Já... Eu acredito que a gente já tá trabalhando assim, ela montando o treino pra mim há uns 2 anos, desde o Arnold do ano passado. E agora fechei a parceria com o Neto, né? Legal. O Neto vem. Inclusive, tá assistindo aqui. Tá assistindo. Abraço, Neto. Para de chegar atrasado e para de ficar dormindo no meio do treino e mexendo no Instagram. O Neto puxa o treino, certo? A Karina monta e o Neto puxa o treino. E ele vai encaixando também a técnica dele, day hit e tal, treino, a gente vai ajustando e tá ficando muito bom. Que é um treino com alta intensidade e baixo volume, né? Isso, a gente vai... O volume, na verdade, quem decide mesmo é o Cris, tá. E a Karina vai montando ali. Então, né, mas o Neto também entra com a técnica dele, passa, a gente vai conversando, conforme o físico vai respondendo, a gente mantém, se não responder legal, a gente vai mudando. Então, tipo assim, hoje tá muito bom pra mim. Realmente eu tenho que falar, porque, pô, mano, eu não preciso pensar em nada, nem no treino que eu vou fazer mais. Antigamente eu tinha que fazer praticamente quase tudo, tá ligado? E daí... Mas podia ter um coach que pense tudo, né? Porque é isso, né? Geralmente a maioria é isso, né? A maioria é um coach que passa tudo. Que passa tudo, né? Mas daí fica a cabeça do cara, fica até mais livre, tá ligado? Tipo, porque... Não, é pra você, a gente vê a diferença de que é estar num nível profissional de um nível amador, sim, né? Porque... Eu queria também que você me falasse como que foi essa passagem dessa mudança, né? Até você falou que, na verdade, você achou que ia mudar muito, mas você viu que dava pra mudar, realmente. Uhum. E foi o que mais? Foi mais o treino? Foi mais a mentalidade? Foi mais a mentalidade. Uhum. E qual é a mentalidade de um atleta profissional de bodybuilding? A mentalidade de um atleta, na real, a minha chavezinha... Por isso que eu falo, mano, eu não sou quase nada sem essa ajuda mental desse cara aqui do lado, tá ligado?
Esse cara, mais uma vez fazendo a diferença na minha vida, tá ligado? É nós, irmão. É nós, tamo junto. Ele chegou um dia pra mim, eu me tornei profissional, fui trocar ideia com ele, assim que eu cheguei de Bahamas. Ele olhou pra mim e falou assim: ô Grandão, isso aí é pra vida toda agora. Já parou pra pensar? Se você é pró e quer ser pró, isso é pra sempre, mano, pra o resto da sua vida. E ali fez muito sentido o que ele falou, e eu pensei, porra, é verdade, mano. É pra sempre, todos os dias agora vai ser assim. Não tenho mais, hoje eu vou ali comer uma pizza, hoje eu não quero treinar, tá ligado? Nunca mais teve isso, mano. E aí foi a diferença, tá ligado? Quando eu falei assim, não, eu nunca mais, tipo, não digo nunca mais, né, mas, tipo assim, eu vou me policiar 100% pra não errar uma vírgula nenhum dia a mais, tá ligado? É que você viu aqui, exatamente, você virou um profissional. Virei, né? Um profissional, então... Ali, isso que foi a mentalidade que mudou, tá ligado? Só que eu acho que desde que eu te conheço... Quando que foi que você ganhou profissional? Foi 2021. Foi 2021, né? Acho que você me mandou aqui. Foi 2021 em Bahamas? Bahamas. E... Só que assim, eu te acompanho acho que bem antes de 2021. Você já tava assim meio que na mídia antes de se tornar um profissional, né? Já. Porque 2021 foi agora, quando eu me mudei pra Balneário. Eu te conheço antes. É, mano, desde 2013 eu tô competindo. Então, assim, 2013 eu competi a primeira vez, fiquei em segundo lugar. Eu perdi pra um atleta que veio de Portugal, que já era profissional, ele veio pra Portugal. Aí ele, como ele se federou na IFBB, ele teve que fazer o amador de novo. Tá ligado? Daí eu perdi pra um atleta profissional, tá ligado? Sim. E... Não, nem vou falar, cara, porque ali eu competindo, eu vi quantas coisas acontecem ali no meio, no backstage, as mudanças e daí, repentinas. Em 2014, eu competi de novo, aí já fui campeão da categoria, daí já ganhei um overall. E ali, quando eu ganhei aquele overall, as coisas começaram a ficar diferentes. Que daí eu comecei... Uhum. Aqui no estado, a galera já começou a falar de mim, tá ligado? Show. A galera já começou... Pô, competiu já aqui no Sul Brasileiro, todos? Isso, daí já fui competindo. Daí eu era da NABA e da WFF. Daí eu fui competindo pela NABA e pela WFF. Tipo assim, eu ganhei o estreantes. Ganhei o overall, beleza, vou pro próximo, vou pro estadual. Daí eu ganhei, aí eu fui pro brasileiro, aí eu ganhei. Daí fui pro sul-americano, daí eu ganhei. Aí e eu era fui... tudo classificação. Isso, daí eu fui pro Mr. Universo, daí eu fiquei em quarto, tá ligado? Uhum. No Mr. Universo. E daí tudo isso já foi fazendo mais meu hype, tá ligado? Tipo, inclusive, eu fui ganhando um pouquinho, a galera já foi comentando um pouco. Depois eu saí da NPC, da... Perdão, da WFF e da NABA e vim pra IFBB, não tinha NPC ainda, eu vim pra FBB, aí quando eu vim pra FBB eles falaram assim, não mano, você vai ter que fazer o estadual, o brasileiro, tudo de novo. Tinha todo um processo, isso, né? Isso, tudo de novo, aí eu voltei a fazer tudo de novo, e eu fazendo isso, daí eu ganhei estadual, aí fui top Legal. 3 do Brasil, ou top, nem lembro, top 3 eu acredito. E assim fui indo. E daí fiquei na frente de alguns atletas que já tinham fama, tá ligado? Que já tinham hype. Já era conhecido. Isso, daí foi, a galera foi falando, assim, foi aumentando. Que legal, cara. Legal que você foi pra um passo a passo ali, né? Que hoje a gente não tem mais isso, né? Não. Na NPC não tem isso mais, né? Não tem, mas um conselho que eu dou pros atletas que estão começando, os amadores, é fazer isso. É fazer... degraus, né? Passo a passo. Um exemplo, eu vejo muito um atleta hoje competir num campeonato, estreia num campeonato, quer ganhar de qualquer maneira, daí não ganha, certo? Porque ainda tá estreando, tem alguma coisa ou outra que precisa melhorar, tem pouco tempo de treino, às vezes vai lá competir com um cara que já compete ou já treina há muito tempo, e daí eles já querem para um campeonato de um nível um pouco maior, tá ligado? Já vai num Mr. Olympia amador, isso. Já vai num aí, Arnold. Tipo assim, não se deu tão bem num campeonato no nível menor, daí quer pegar um maior ainda, aí não se dá bem, aí começa a desanimar, tá ligado? Ou começa a pirar, fala assim, não, eu tenho que tomar mais coisa pra mim poder ficar melhor, e daí começa a estragar o físico, daí começa a estragar a saúde, daí começa a estragar a mente. Então, tipo assim, tem que ser por passo, não adianta querer passar a carroça pela frente dos bois. Tem que ir. Um exemplo, ganhou um estadual, beleza, ganhou sua categoria, show. Ganhei o overall, aí eu acho show que você deve subir um nível, tá ligado? Até mesmo, primeiro ir nos regionais, depois estadual, até ir no nacional. Isso, entendeu? Porque
Ah, o cara estreou ontem. Não só vai competir por competir. O cara estreou ontem e amanhã já quer fazer um pro qualify, daí não perde, fica falando mal de todo mundo, aí fala mal do seu. A não ser que seja uma genética abençoada, né? É. Que aí o cara vai, sabe que. Não, mas né? Daí se o cara for uma genética abençoada, ele vai ganhar um estreante antes. Vai. Ele vai ganhar um estadual, tá ligado? Sim, um campeonato nível estadual. Porque o cara já tem uma genética, entende? Sim. Então o cara já pode ir pra um pro qualify, ou atleta que seja, entende? Então... É que não é a grande maioria, né? Sim. A grande maioria. A maioria é quem trabalha duro mesmo. Sim. Inclusive, até antes da gente entrar, porque você comentou até do cara que quer tomar mais, né? Uhum. Quero que você fale sobre isso. Mas antes, o Miguel, põe aí na tela as fotos dele competindo. Eu joguei aí, ó. Isso aí foi no Ironberg, né? Foi. Isso aí foi quando? Isso aí foi em 2021, quando eu me tornei pró. Isso daí foi 10 dias depois que eu ganhei, depois de ter ganhado o pró, eu cheguei de Bahamas. Isso aí foi em São Paulo? Foi em São Paulo, isso aí foi no antigo CT da Max, ainda quando o CT era bem pequenininho, era exclusivo só para os atletas. Foi muito massa. Sério, isso aí foi muito massa. Esse campeonato aí? Esse campeonato... O Altíssimo estava fibrado, hein? Desenhado. Esse campeonato foi o de Campinas, se eu não me engano, o Super Show. A Expo Super Show? Eu acho que foi o Expo Super Show esse campeonato. Já tinha ganhado pro? Não, aí eu era amador, aí eu fui campeão da minha categoria. Legal. E disputei o overall eu, Vitor Boff, Bruno Santos, Nescau. Só e... os nomes daí, bodybuilding. E tinha mais um outro... Esse foi o Porto Rico. Esse foi o Porto Rico, que foi... Foi Porto Rico Pro, só que não foi em Porto Rico. Esse daí foi em Bahamas. Foi o que você ganhou? Isso, você foi lá na Praia do Caribe. O Pro. Pô, legal. Deu pra curtir uma praia? Deu, pô. A praia lá, incrível, mano. É sério, é incrível. Nossa, imagina. Deve ser a melhor parte da viagem. Foi. Foi a única... Foi a única parte boa da viagem, foi o campeonato e foi a praia. Porque, mano, Bahamas é horrível, galera. Meu Deus. Ó, a cidade lá é terrível. Essa aí foi, mano. Expo Brasil, né? Isso. Não, não é Expo, é Muscle Brasil. Brasil, isso. Legal. Pô, muito top, cara. E conta aí pra gente, então, agora, ó, sobre um pouco da sua dieta. Como é a sua dieta? Uhum. Né? Você pode falar ou atual ou falar em off, cut e depois um pouco do protocolo. Porque estamos chegando ao final, não quero perder essa parte, que é o principal. Quem ficou até o final vai saber. A dieta ela muda. É sempre a mesma coisa, só muda a quantidade? Isso, o alimento são sempre os mesmos. Já faz 4 anos que eu tô com crise e desde quando eu comecei até hoje é os mesmos alimentos. Mesma coisa, É a mesma coisa, eu adoro, né? Eu gosto muito. E não satura? Não. Porque foi esse negócio que eu senti no pós-campeonato. Eu comi tanto mingau de aveia, hoje já tô comendo de boa, mas eu comi tanto na prep que depois eu não queria comer. Pra mim, a minha melhor refeição do dia é a primeira refeição, que é o básico, é o mingau. Mas quando a gente tá numa preparação, é uma delícia comer aquilo. Mano, pra mim é bom até em off, mano. É. Eu gosto de ovos. Pra mim, a melhor proteína que tem é o ovo, pra comer. O ovo inteiro, né? Comer só a clara é mais empurrado, mas eu prefiro mais só a clara do que o frango, só a clara do que a tilápia, tá ligado? Então, assim, a minha dieta, ela muda muito. Os alimentos são os mesmos, mas que muda muito é a quantidade, depende muito como tá o meu físico. O Cris, ele pede foto pra mim praticamente todos os dias. Um dia sim, ou um dia, tipo, dias seguidos, né? Ou você atualiza a cada, assim, a cada 2 dias. Irmão, meu telefone tem mais foto minha pousando do que, tá ligado? Caramba. Todo dia eu acordo de manhã, a primeira coisa que eu tenho que fazer é tirar foto e mandar pra ele. Meu peso e minhas fotos. Mesmo e ali longe de campeonato? Todos os dias, mano. Caraca. Praticamente todos os dias. Tipo assim, ó, no off ele pede de 2 em 2 dias ou de 3 em 3 dias. Tá ligado? Em preparação, você vê que é o que diário, tá ligado? Mas ele vê, você vê que ele muda alguma coisa? Muda. Ele olha o físico e fala. Ele já muda, ele olha e fala assim: não, ó, vamos colocar o exemplo. A segunda refeição tem 300 de arroz, hoje você vai comer 400. Você entende? Ah, hoje tu vai colocar... Ele não gosta de aumentar e te deixar ali, vai ficar um mês comendo isso? Não, cara. Até em off, né? Em off hoje ele coloca bastante comida, certo? Mas ele fica observando, tá ligado? O físico começa a ficar muito retido, ficar muito feio e tal, e ele dá uma diminuída, ele faz as manobras dele, ele vai mexendo. E em preparação é mais constante isso, tá ligado? Sim. É todo dia,
faltando ali umas 6 semanas, literalmente 6 semanas é todo santo dia, certo? E nas últimas 3 semanas, mano, às vezes até 2 vezes por dia. Caraca. Tipo, é de manhã e depois do treino. É um trabalho muito minucioso, né, cara? Isso. E nos últimos 15 dias, ele pede pro cara já nem deixar a marmita meio aqui montada, tá ligado? Pra ele vendo. Isso, ele vendo, ele vai falando, ó, isso, hoje tem carboidrato na última refeição, hoje não tem, tá ligado? Então ele fica sempre mexendo. Isso na reta final ali pra competir. Isso, os últimos 15 dias ali. Ele fica mexendo, aí manda foto de manhã e de tarde pra ele, tá ligado? Caraca, isso é um trabalho bem de perto mesmo. É o que você vê, né, que é muito feeling, né? Não tem nem o que calcular, não tem nada, é só não, olhar. Não, eu até no começo até tentava entender conforme como ele trabalha, mas hoje eu vejo que ele não calcula nada. Hoje eu vejo que ele realmente não calcula nada. É que assim, cara, eu vejo até como nutricionista, né, que a gente aprende a fazer essa parada de calcular tudo. Realmente existe o embasamento pra isso, uhum, e realmente funciona. Sim. Só que a gente não tá falando de um bodybuilder open que vai competir, né? Que tá com físico com uma sensibilidade à insulina a milhão. Sim. Que tá tomando os hormônios, tudo, que tá a milhão ali pra preparação. O que eu quero dizer? Pra grande maioria das pessoas, a gente passa uma dieta que ela vai ficar 1 mês, 2 meses, às vezes na mesma dieta. Sim. E vai ter excelentes resultados. Com certeza. Né? E às vezes pro bodybuilder ali, principalmente tá na reta final, não tem o que ficar calculando. É o feeling, você olhar, tá cheio, tá murcho, tá cheio, precisa tá melhorar murcho, o físico. Uh-huh. E o cara que só vai aprender isso preparando vários atletas. Uh-huh. Né? Até eu, quando eu comecei, porque eu já preparei atleta também, biquíni, wellness e homem também. Tô preparando um que mora lá em Portugal agora, um amigo meu. Uh-huh. E, cara, você no começo, né, você não entende muito bem, assim, porque é o olhar, é a prática. Sim. Né? Você não consegue muito pela teoria, porque você tem que ver o que é realmente estar flat. Sim. Né? Estar vazio. O que é realmente estar cheio. Uhum. Então, isso é só trabalhando com isso e vai aprendendo, né? Sim, é isso aí. O feeling vem... Ou você nasce com ele, porque você olha e tem uma noção, ou você vai aprendendo com o tempo, tá ligado? Uhum. Com o tempo, o cara trabalhando com isso e controlando, tu vai aprendendo. A melhor coisa que fez eu melhorar meu feeling foi eu ficar me olhando mesmo, tá ligado? Tirar foto e ficar me comparando. Hoje, eu acho que isso é o mais difícil ainda. É você conseguir ajustar você mesmo, digamos assim. Ter o feeling de mudar o seu próprio físico. Isso, o cara, eu ficava me olhando, eu ficava me cuidando. Eu anotava, tipo, né? Falava assim, ó, ontem eu comi tanto, né? E hoje eu acordei assim, a pele um pouco mais grossa, né? E tal. Cara, que legal isso. E ficava me cuidando pra mim poder tentar melhorar. Isso é, por exemplo, uma coisa que eu fazia isso também pra mim tentar... Faço isso até hoje, né? Porque você também é coach. Isso, eu também sou coach. Pra mim também tentar entender o que o Chris tá fazendo. Tá? Porque eu tenho essa, tá ligado? Tipo, porque não adianta você perguntar pra ele. Ele não vai te responder, tá ligado? Ele não vai falar. É porque não tem uma resposta. Não vai, não existe, ele não vai uma falar, resposta. Tá, ele tá vendo seu físico e ele viu que tá lá. Talvez era melhor com mais carboidrato porque não respondeu da forma que eu queria. Isso. Realmente. E ele tem a estratégia dele e ele não vai ficar falando pra mim, tá ligado? Uhum. Ah, Alan, hoje a gente vai colocar um pouco mais de carboidrato porque eu quero que você aconteça isso e vai, e amanhã você pode estar assim. Já é o que a gente, com as pessoas, quando a gente trabalha com consultoria no geral, a gente tem que falar até mesmo pra pessoa, pô, mas por que, que eu vou comer mais? Se eu vou engordar. Sim. Entendeu? A pessoa já fica assustada. Você tem que explicar, não, é por causa disso. Uhum. Né? Acredito que você passa por isso também. Passo. A galera geralmente pergunta. Entende, né? É, sim, ninguém entende. E é isso, irmão. Pô, legal, cara. E a parte do protocolo aí, protocolo hormonal, como foi que... O que mudou desde quando você iniciou? Como você iniciou? O que mudou depois de passar de amador para profissional? Né? E como está hoje? Quando eu comecei, eu usava muito pouco hormônio, certo? Quando eu comecei, pouco mesmo. Uma dose muito baixa ainda, a galera até me zoava. Depois de um tempo, eu fechei com outro coach e tal, e ele passava uma dose maior de hormônio. Uhum. Eu sempre fui muito medroso pra isso. Receoso. Tá, porque tipo, pô, mano, isso é perigoso, tá ligado? Não é brincadeira. A galera às vezes leva na brincadeira, mas não é brincadeira, é perigoso. E como eu fechei com coach novo, eu pensei, pô, mano, eu acho que falta isso
pra mim ficar melhor. Aquela coisa, tá ligado? Tipo, que nem do suplemento, você lembra? Sim. Eu tava no começo da conversa, que eu falei, pô, eu não tomo tal suplemento, se eu tomar tal vai ficar melhor. E eu pensava, pô, então se eu não tô bom ainda, se eu tomar um pouco mais, eu vou ficar melhor. E eu fui nessa onda. Aumentei as doses, tomei um pouco mais, e por um período longo de tempo, acho, eu acredito praticamente quase um ano, tá ligado? Com uma dose mais alta. Bem mais alta do que eu já estava acostumado. Uhum. Que eu tomava pouco. E de repente eu comecei a tomar muito mais, tá ligado? E você notou a diferença? Notei. A diferença não no meu físico, no meu mal-estar. Eu piorei, tá ligado? Minha cintura dilatou, minha barriga ficou ruim, minha digestão ficou uma bosta. E meu treino, não treinava bem. Eu não tinha força pra treinar, tava muito ruim. Por quê? Tava ficando muito inflamado, né? Isso, eu tava ficando muito inflamado, mas muito inflamado. E depois eu sozinho falei assim, não, quer saber, mano, eu vou cortar isso aqui, vou fazer as doses que eu faço, mas eu vou usar a dieta que o coach tá passando. Porque isso a dieta... foi o coach que te passou essa dosagem isso, mais alta. Foi ele que passou. Entendi. E eu fiz o que o cara falou pra poder ver se realmente ia ter resultado, até porque o cara era referência, uhum. Tá ligado? Era referência no país e no Brasil, na época. E fiz tudo que ele falou. E pra mim não foi bom, não deu certo. Tá ligado? Essas doses mais altas. E eu abaixei essas doses. Eu baixei as doses e meu físico começou a melhorar. Foi melhorando, foi melhorando, foi melhorando. E o coach começou. Tá vendo? Falei pra você que, né? Que mais dose melhora. Melhora, tal, pá, pá. E eu nem falei nada pra ele, tá ligado? Tipo, eu nunca cheguei pra ele e falei assim, ah, irmão, eu tô tomando menos, tá ligado? Uhum. Que você me passou. E depois eu fechei com o Chris, tá ligado? Quando eu fechei com o Chris e o Chris perguntou assim pra mim, ah, o que você tá tomando? Daí eu passei pro Chris, o Chris falou assim, não, crazy man. Tipo, tá maluco, mano? Não, ei, não. Falam que ele é mão leve, que ele passa pouco, e é verdade? É verdade. Daí o Chris chegou pra mim e falou assim, ó, você nunca mais vai tomar T3, você nunca mais vai tomar T4. Caraca. É, uhum, essa dose de GH pra você é absurdo, não? Você tá louco? Você tá tomando 8 UI de GH por dia? Você tá doido? Não, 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 não. Você vai tomar 2 UI de GH por dia. Pode tirar... Na época eu lembro que eu tava tomando Boldenona. Texto e tinha mais uma outra coisa. Ele falou assim, não, pode tirar tudo, fica só com a texto. Cara, quando ele falou isso, eu só fiz isso porque era o Crista, né? É, porque você fala, pô, tá maluco. Se fosse outro coach ainda, ele baixou minha texto pra quê? Tipo assim, eu tava com 750 de texto na semana, naquela, porque eu tava, tinha acabado de sair de uma preparação. Tá. Tá ligado? Aí ele baixou pra 250. Caraca. Aí eu pensei, pô, ele vai deixar um tempo assim e depois ele vai subir, tá ligado? Nada, mano. Ele deixou assim uns 3, 4 meses, mano. Caraca. E depois ele subiu, ele veio assim, ah, vamos abrir o off, não sei o que e tal, pra você competir. Vão subir a texto pra 500. E esse foi meu off, assim, ó, texto de 500. E daí, quando ele falou, quando ele me pediu pra me colocar Boldenona, eu até pensei, pô, ele vai colocar uma dose agora um pouco mais alta de Boldenona. Não, ele botou 100 mg de Boldenona por semana. Então, esse foi meu off. Então, mas off, isso faz quanto tempo? Faz 4 anos que eu tô com ele. Então, isso foi no início, né? Isso. Então, assim, ó, todos os meus offs é assim. Tá ligado? O máximo que eu uso em off é 500 de texto e 100 de alguma coisa. Ou é primo. Caraca. Ou é Boldenona. Aí a Boldenona, como tava me deixando muito deprê, tá ligado? Que a Boldenona deixa o cara meio depressão. Eu falei pra ele, pô, mano, tô ficando muito deprê e vamos tirar. Daí ele colocou primo. Então o meu off é isso. Tá ligado? E que é algo que tá inacreditável, né? Você fala, cara, como assim? Um cara do seu tamanho, open, vai usar uma dosagem baixa assim? Porque a gente vê muito, né, falando que os caras não falam a verdade, que toma... Oi? Ninguém acredita, mano. É, eu imagino. Acredita. Ele, como ele tá sempre junto comigo, eu pego, mostro o telefone, eu abro o protocolo, tá ligado? Ó, o Chris acabou de mandar um e-mail, dá uma olhada aqui, tá ligado? Sim. E ele sabe. E você não acredita, então, que... Talvez chegando nesse nível, não precise subir doses, assim, ficar com dose muito alta. Ou tem muita gente que fala, ah, mas o cara chega nessa dose hoje, mas no passado usou mais pra chegar naquilo. Então, aí é que tá. A galera fala isso, certo? Daí eu falo assim, beleza, pega a foto minha do meu físico há 4 anos atrás e olha agora. Uhum. A puta evolução que eu tive de 4 anos e tomando menos. Aí eles vão falar o que é, mas você já era grande 4 anos atrás. Beleza, eu era grande, mas eu pesava 120, não pesava 143 quilos. Com a pele do abdômen colada. Tá ligado? Apesar de 120,
meio rolicinho, meio inchadinho e tal, no off, subia no palco com 110. Hoje eu chego no meu off com 143 quilos e tenho veia ainda no abdômen. Absurdo. É, então, isso mostra que, na verdade, que vai ser só a cereja do bolo mesmo, né, cara? Isso, cara. Não que... Eu acredito que o principal de tudo, mano, é o rango e o treino, tá ligado? Com certeza. Eu até vi, depois quando eu comecei a preparação pro fisiculturismo, na verdade eu comecei a ver que o treino ainda, cara, é uma variável ainda maior, né? Assim, porque a dieta, você tem a sua dieta, você tem que seguir. Sim. Mas o treino, ele não é você tem um treino, você tem que seguir. Você, na hora do treino, consegue fazer o treino ser uma merda ou ser muito top. Isso. E a dieta não vai mudar. Arroz e frango é arroz e frango. Isso. Agora o treino, ele pode mudar. A minha série que eu faço de, sei lá, de supino, vai ser diferente que a sua. Sim, sim. Entendeu? E eu comecei a ver o quanto o treino é um diferencial pra fazer o cara ter bons resultados. Mano, posso falar só uma coisa, né? Que foi o que mudou pra mim. Eu comecei a treinar menos, fazer mais descanso, porém com um volume menor de séries, né, no treinamento, só que treinando mais pesado, e comecei a ter melhor resultado. Então, treinando menos, descansando mais, comendo mais. E os resultados melhores. E os resultados melhores, né? Essa é a pegada. A única coisa que você não pode fazer, irmão... Lá vai eu te zoar. A única coisa que você não pode fazer, mano, é matar treino de perna porque tá calor, tá? É. Isso é coisa de frango, mano. Mas ó, você vê o que aconteceu comigo pós-campeonato. Galera, ele tá me zoando, porque a gente se encontrou. Eu tava na academia treinando e essas semanas aí tá calor pra caramba. E eu, pós-campeonato, né? Pós-final de ano, não tinha voltado ainda a treinar a perna e tava dando migué pra voltar a treinar a perna. E falei pra eles que não tava treinando perna porque tava calor. E agora recebi aqui no meio do meu podcast essa chamada. Mas já voltei a treinar. Mas agora tá melhor. A galera sabe que é zoeira. A galera sabe. Mas, cara, pra você ver o quanto que me impactou ali o pós-campeonato, cara. A minha mulher que tá assistindo aqui, ela sabe bem o que aconteceu ali comigo, cara. Porque pra mim era essa coisa. Eu sempre gostei de treinar, né? Sempre foi a parte boa do dia. É a melhor hora, né? É a melhor hora que você tem ali liberação de endorfina, dopamina pra caramba, serotonina. E quando você chega a um momento, cara, que você não quer treinar, porque é aquilo que te faz bem, tem alguma coisa errada, entendeu? É. Mas aí a gente é o lado obscuro ali do fisiculturismo que a gente tem que tentar trabalhar, né? Por isso que é importante ter acompanhamentos e etc. Por isso também não é barato, né? É aquilo, não é pra qualquer pessoa. Você não pode. Hoje em dia as pessoas estão vendo, vê você lá, falar, já quer competir, já tal. Só que tem um baita processo pra chegar naquilo e o buraco é mais embaixo, né? Então é mais, tem que saber que não é só competir, tomar hormônio, ir lá, subir no palco e fazer aquilo, que tem todo um preparo com um preparador, o físico tá com você, te ajudando. Sim, sim. Um bom amigo tá ali junto também, que tá junto no mental. O nutricionista, médico, você com certeza deve estar sempre fazendo exames para poder ver a saúde. E não é barato, né? São muitos gastos. Você mesmo mostrou ali falando como treinar. Tinha um outro emprego pra poder custear e aquilo na época você não era nem profissional como você é hoje. Não, era amadorzão ainda. Então, nem se eu sonhava um dia em, sei lá, chegar num brasileiro na época, tá ligado? Sim. Não, mas, cara, pra você mostrar aqui pra gente, chegando ao final do nosso podcast, até mesmo hoje, como é que tá, só pra gente finalizar essa parte, como é que tá hoje o seu protocolo hormonal e a dieta? Ou você vai, quando é a sua próxima competição? Então, eu vou competir agora no Arnold, né? Top. No Arnold Brasil. É, falta 11 semanas pro campeonato. Semanas. Já o Chris começa a preparação bem cedo, faltando 20 semanas. Legal. Comecei a preparação com texto e primo, certo? Só. E só com texto e primo, foi a mesma que eu continuei no off, então a gente iniciou a preparação com texto. Eu vou voltar pra casa, minha mulher vai falar, nunca mais tomar mais nada disso aí. Você só vai tomar texto. Olha o tamanho do cara. Mas ele tá mentindo, amor. E depois dali, faltando 16 semanas mais ou menos, ele colocou Deca. Faltando? 16 semanas, uhum. Colocou Deca. Então agora eu tô com Deca, texto e primo. Legal. Certo? E GH. Tudo em dose baixa, uma dose mais legal. Em preparação você usa mais, que off? Usa um pouco mais em preparação. Chega a bater tudo, chega a dar 1 grama e 200. Nossa, tipo, eu usei 1 grama pra competição. Tipo, olha o meu tamanho, olha o seu. E aí, tipo assim, ó. Diferença. Eu tô com 500 de texto. Não, 600 de texto, 400 de primo e 300 de deca. Pô, low dose.
digamos. Não, mas é essa dosezinha aí. Provavelmente agora, com 10 semanas, ele vai tirar a deca fora, eu acredito. Vai mudando o protocolo. Isso, aí, provavelmente ele tira a deca, coloca uma trembo, coisa até... Faltando 10 semanas, eu dou tchau pra todo mundo. Falo, valeu, galera, tô indo embora. Eu volto só depois da trembo. Sim, porque aí os caras transformam, né? Meu Deus. Mas é dose baixa também, a trembo? A trembo com Cris, a dose maior que eu tomei com o Cris até hoje foi 300mg por semana. Caraca. Sabe? Só que foi no último show, mas antes, nos outros shows, a gente chegou a usar 250, certo? Nesse último show agora que ele usou... Não, mas 300. É pouco. É pouco, claro que é pouco. É, eu sei. Pouco. É pouco. Eu tomei isso. É pouco. Pra competir. Irmão, é tão pouco que eu vejo meninas tomando 400 de trembo na semana. Ah, isso é absurdo. É, eu já recebi protocolo. Eu tenho no meu telefone aqui, meninas que saiu de outro coach e veio pra mim. Tem 400mg de trembo na semana. Nossa. Mais as outras coisinhas. Caraca. Uhum, mais um moralzinho, um negocinho. Os caras estão achando que estão preparando. Não, eu sou um psicopata, mano. Eu já vi protocolo de homem, o cara que toma um ml de trembo todo dia, vai dar 700mg por semana. É muito loucura. Já vi o cara tomando uma grama de trembo por semana, tá ligado? Só trembo, e fora o resto, né? Não, só tô falando de trembo. Só trembo, porra. Cara, uma grama de trembo na semana. Se for trembo de verdade, maluco. Tenso, né? Se for trembo de verdade, o cara vai ficar psicopata, mano. É, galera, só pra entender o contexto, a trembolona é um hormônio que mexe muito com o sistema nervoso central. Então, muitas vezes, claro que não é todo mundo, mas tem pessoas que acabam, com uma dosagem muito alta, assim como ela tá dizendo, acaba surtando, tem picos de estresse muito grande, o cara ainda junta com a dieta, que já tá comendo pouco, então o estresse é muito forte. Então existe muito no bodybuilding, até pessoas que estão prestes a competir, terminam relacionamentos por conta de trembolona, o cara mais louco, né, pode perder a cabeça e agredir alguém. Então, assim, claro que isso eu tô falando assim, pode até para nós, então por que que o cara toma? Não é todo mundo que fica assim, né? Mas é claro que a dose... Também vai muito da dose, né, mano? Exato, isso. A gente tá falando de maluco, sei lá, pesa 80 quilos e tá tomando 700mg. É, e 700mg é uma dosagem muito alta, gente. Então, demais. E é algo que, claro, a trembolona, é o que eu falo, quer competir, beleza, não quer competir, nem precisa tomar isso. Você consegue ter um corpo muito top sem nem precisar tomar hormônio, na verdade. Quer ter um shape de praia, você não precisa de hormônio, né? Porque definir, pra emagrecer não precisa de hormônio. Hormônio é pra quem quer construir massa muscular de uma forma mais expressiva, né? Quer ficar mais grotesco, vamos ser bem reais. O cara quer ficar grande mesmo. É claro que, por exemplo, vai muito da nossa referência, né? Então eu sempre olhei pros caras com shape que era de hormonizada, que eu me espelhava, né? Eu falei, eu quero ter esse físico. Então é um físico que você tem que saber qual que é possível chegar e qual que não é, né? Mas claro, sempre com acompanhamento para você poder ter um... Não fazer merda, né? Como, que nem a gente tava falando aqui. Ou, infelizmente, você cai em mãos de pessoas despreparadas ou coaches que acham que sabem, mas estão, às vezes, muitas vezes, prejudicando ali a vida. É, principalmente uma mulher, né? Hoje em dia é o que mais tem, né, irmão? Coach... Tinha que ser o contrário, né? Com o conhecimento que existe hoje, a informação... Não, tem um monte de coach psicopata, mano. E por isso que estamos aqui, né? E por isso que estamos aqui, para poder passar a informação também legal. É isso aí. E, cara, eu quero te agradecer demais por estar aqui hoje. Foi muito top aqui o podcast. É a primeira vez que trago um bodybuilder aqui, mas as portas estão abertas para você poder voltar aqui. Após você ganhar o Arnold, você volta aqui para poder... Para vir falar. Tô na torcida. Espero estar lá no Arnold também, para poder estar acompanhando. Minha família é de São Paulo, então para mim muito fácil estar lá, né? Sempre, toda vez que tem o Arnold, todos esses últimos anos eu estive, então eu pretendo estar lá prestigiando. Massa. Também. E quero saber se você quer deixar uma última mensagem para as pessoas, para quem fica, uma despedida, uma mensagem legal. Galera, agradeço muito aí pela galera que está assistindo, que vai assistir ainda, né? Que vai ficar salvo também. Nessa câmera. Nessa aqui. Uma galera que vai ficar assistindo ainda, que vai ficar salvo. Galera, um conselho que eu dou para vocês é o seguinte. Antes de vocês hormonizar, ou quem já faz o uso de hormônio, galera, cuida da saúde, tá? A galera investe muito aí o dinheirinho no treino, numa roupinha cara pra ficar bonitinho na academia, um tênisinho de marca, num telefonezinho, mas esquece do básico, que é o principal, é a saúde. Sem saúde vocês não vão chegar em lugar nenhum. Então, galera, faça um exame, procura um profissional, procura um médico que seja responsável, que vai saber cuidar de vocês e saber cuidar da saúde de vocês. Porque sem saúde, ninguém chega a lugar nenhum, galera.
Top, show demais. Escutaram, né, galera? Gente, eu quero agradecer a todos que estiveram presentes aqui com a gente ao vivo e para quem vai assistir depois também, que se vocês gostaram aqui do conteúdo, compartilhe com quem precisa ver. E, mais uma vez, muito obrigado e vejo vocês na próxima segunda-feira, toda segunda-feira, às 9 horas da noite, o Nutri Show para vocês com muito conhecimento. Tamo junto, galera. Boa noite. Valeu.